E aí galera, tudo bem? Estamos aqui na pista de motocross aqui e vou mostrar a moto de motocross para vocês. Bom, é isso aí galera, tá aí a motinha e vamos se vestir aqui pra ir pilotar, né? Vamos deixar a câmera aqui. Deixar a câmera aqui. E vamos botar a roupa. Calor dos infernos aqui. É um calor dos infernos. Eu tô falando com a câmera. Tô falando com a câmera. Esse, meu pai. Minha furada. Hã? Acontece. Que calorão. Tá louco. Se você soubesse quanto tá calor aqui. Porra. Suando. Bota fodida. Bota no pedaço. Bota a chinelinha. Vamos lá então, galera. Dá uma voltinha na pista. Vocês conhecer a pista. Tentar fazer o mais rápido possível para não ficar muito longo o vídeo. Vamos lá?
voltinha aqui na manhã pra aquecer. Pulinho no valo. De boa. Aí, gente, eu vou deixar embaixo na descrição do vídeo o nome do meu Facebook, quem quiser entrar lá e ter contato, tá lá. E eu peço ajuda de todos vocês aí, dos caras que são mais antigos, né, que estão mais tempo nos canal, pra me ajudar a divulgar o meu, ou se inscrever no meu, deixar o like, entendeu? Peço a vocês também. Muito obrigado. É que eu comecei, eu tô pedindo a ajuda de todo mundo. E chega de papo, vamos lá. Tem um valinho. Vamos lá. Vai morrer primeiro. Correira. Essa aqui é de verdade, tá? Pra quem não sabe aí, eu ando de moto desde os 6 anos. Minha primeira moto foi uma cinquentinha. Sabe aquela cinquentinha de criança? Todo mundo tem na primeira, né? E a minha segunda que meu pai passou foi uma XL, que a gente vinha andando pra cá. Ela era de rua. E eu pulava aquela aqui. E era por aí. Aí eu tô apaixonado no bagulho. Sou apaixonado por motocross. E tô aqui com essa aqui hoje, que é um cavalo. É muito a poder.
Que solão, gurizada. Vá, tá queimando. Nós vamos tirar a trilha. Um pouquinho. Fudeu o brinquedo, não adianta. Dá só uma voltinha curta aqui pra não ficar muito longo o vídeo. Em outro vídeo eu boto a continuação da trilha. Nem é grande isso aqui pra dentro, olha aí. Dá só um pedacinho, meu pequeno. Pode, brinquedo. Cansei. É isso aí então, gurizada, eu vou ficando por aqui. E quem gostou do vídeo, clica no gostei, deixa o like e se inscreva no canal. Fui!